Vai ser louco. Que vinheta, meus amigos, que vinheta. Falei que no Button Check era Hulk, cacete. Não era Button Check? É, Button Check. Olha que esperto o Toninho tem bem lá. Nunca pensei nessa estratégia aí. É, ele é... Em casa eu uso, mas eu nunca pensei em trazer. Pelo poder dele concentrado na vida do Toninho, o Toninho da vitória, que ele vai dar sorte. Tem um grande jogador também, como gente boníssima também, joga muito. Vamos ver aí, os dois grandes jogadores. Eu acredito. Are you ready? Fight! Começou. Então se estudou, tem gente com a paciência pra escolher. Muito legal, pra cortar a jogadora aí. Os dois, ninguém fez nenhum estrago muito pesado. Estudando bastante. Até acertar o primeiro final. Tem quem começou a ir pra cima. O chutão tá ajudando, usando muito forte. Como é que vai ser agora? Agora tem que puxar mais uma barra pra fazer o react. Tem por que se arriscar, não? É agora. Mas é difícil não tomar isso. Tem gente tá dentro do jogo ainda. Ah, nessa altura, mano, pega na cabeça, né? Vem cá. Aí, porra. Começa a botar o olho. Percebeu que a minha Shuriken já deu. Se adiantando. Duas barras, tá com outra, perigosa. Agora tinha duas barras. Luta tá bem parelha entre os dois. Entrou de novo. Dessa vez tem nível muito bom pra ele chegar. Agora vamos ver a situação que o Storm tá igualzinho. Já falou. Tá na bica do Tenzin. Foi sem medo, com a coragem. Sem medo, acertou o próximo direitinho. Muito bom. Muito bem. Lembrando que o Chitão tá na luta já. Ele mandou pra ele. Agora é que mandou ele parado. Sem perder. Eu vi ele bastante no Steam. Ele já tá na live. Tá jogando na live. Tá muito bem. Tá sempre na live. Agora vai ser muito. O Tenzin, dá paciência. Agora o Chitão vai ter que pegar. Eu nem sabia que pegava o Oliver agora. Então eu tenho que acertar mais alguns desses pra fazer alguns desses. Tá dando uma escapada ali. Nossa, não resolveu não. Achou melhor não pra escapar. Nossa, ali. Ótimo, deve ter. Tem gente, tá ótimo. Passou no paninho do controle. Muito boa a estratégia. Opa. Voltou na rampa. Caramba, tá ganhando. Eu já ouvi o Tenzin falando que gosta dessa luta aí, viu? Eu acho que eu imagino que seja, mas o Chitão tá próximo de ser eliminado. É loser? Loser. Agora acabou. Quase acabou. Meu Deus, olha o tanto que vai isso. Tenzin.
Tenzin conseguiu eliminar. Parabéns, jogou muito bem. Dois jogos. Aí os dois são muito bons, merecem ir pra frente, mas no mundo do Mad Max, dois entram e um sai. É. É a cúpula do trovão? É a cúpula do trovão, entendi. Infelizmente, o Kitão foi eliminado aí, mas Tenzin segue em frente com o seu T-Rock muito. Falar nisso, esses dias eu baixei no Torrent lá os três Mad Max. Sério? Assistiu tudo? Não, ainda não. Eu tô numa sessão de nostalgia lá em casa. Assisti o Alien esses dias, o primeirão, 79. Nossa, eu adoro aquele Alien. Eu gosto do começo. Eu acho que o clima que eles criam até... É bom. Até o Alien, eu gosto quando não acontece nada. Quando eles estão chegando... Sim, o suspense todo, né? É incrível, assim, a atmosfera. Como fizeram o filme daquele em 79, né, cara? É muito bom. Eu tava nascendo lá. Putz, faz tempo, hein? Quem te mandou pra Losers, Tenzin? Quem te mandou pra Losers? Jefito? Sagat? É, luta muito. Sagat? É, complicadíssimo. Difícil. E a final da Winners? Já rolou? Próxima luta agora, valendo pela Losers. Anjo Raziel versus Elijeb. É. Vamos torcer pro Raziel errar menos agora, né? Acho que agora ele tá mais, menos nervoso. É bottom check agora, né? O pessoal fazendo, checando os botões aí antes de começar a luta. E aí, pessoal, quem leva essa luta aí? Raziel ou Elijeb? Eu acredito que vai ser Decapri contra Vicente. Eu nunca vi essa luta na minha vida, eu acho. Eu quem tem vantagem, eu também. É. Você que joga com boneco de Zuni, é fácil zonear a Decapri?